Olá pessoal, tudo beleza com vocês? Aqui quem fala é o Dente, você está no canal The Vicious. E hoje queria continuar aqui com vocês com a nossa série de The Legend of Dragoon. Logo após os eventos do último episódio, que chegamos na floresta dos Winglies em busca da Dragon Block Staff, que é uma das armas capazes de derrotar dragões, né? São armas de Winglies que eles utilizaram na campanha do dragão. A Dragon Buster, que é aquela espada que o Lloyd usou para eliminar Lavitz, e eles contêm outra arma capaz de bloquear os danos de um dragão, chamada de Dragon Block Staff, que é um cajado de bloqueamento de dragões. Então, pessoal, viemos aqui para a Terra Proibida dos Winglies em busca desse cajado. Então, eu espero que vocês possam continuar apoiando aí com o seu gostei. Cara, muito obrigado de verdade pelo apoio de vocês. Se inscreva se você for novo por aqui e ative as notificações através do sininho para não perder nenhum conteúdo novo do canal. O like é muito importante, pessoal. Nunca esqueçam disso. Por isso, abaixem o vídeo e larga o gostei aí. Vamos tentar pelo menos 20 likes nessa série aqui. Eu sei que vocês conseguem, porque vocês são demais. Muito obrigado mesmo, hein? Então, bora continuar sem enrolação? A gente tinha acabado de pegar esse item aqui, ó. E agora nós vamos voltar para o caminho correto. Bora. A gente vem por aqui, ó. Aqui por baixo, escondidinho. E bora pegar o caminho correto. Aqui nós vamos ter alguns chefes bem complicados. Vamos ver o nosso grupo rapidinho aqui. Estou usando a Meru. Ainda essa porcaria dessa Madness Hero. Temos aqui o Albert com o Road Typhoon. E a nossa amiga aqui com o Hammer Spin. Bora lá, pessoal. Vamos continuar aqui o caminho, tranquilamente. Eu acho que vão ter batalha já. Vamos começar com uma batalhazinha já pra aquecer os nossos dedos, né? Porque é preciso aqui no início do jogo. E a música, olha só a música. E os bichinhos parece que estão dançando piruleta. Piruleta. Bora, vamos aqui. E vamos começar com a maldade. Eu quero matar esse cara aqui primeiro. Por que que o Albert está tão rápido, pessoal? Porque ele ainda está usando aquele anel especial. O Albert, se você quiser deixar ele poderoso, você bota um anel de ataque tranquilamente. Mas eu decidi por escolher a agilidade. Assim ele consegue atacar mais vezes. Vamos lá. Quero aumentar o nível dela do dragão, né? Tem que treinar bastante, cara. Nessa parte tem um chefe bem complicado. E os nossos skills aqui, as nossas additions, tá meio fraca, hein? Bora. Toma. Errei. Que pena, hein? Vamos lá, mais um Hammer Spin. Ela é muito rápida, então ela ataca muitas vezes. E o dragão dela, por incrível que pareça, é o dragão mais poderoso. Tem 200% de ataque, cara. Caramba, hein? Pra quem gosta da Meru, fica louco. Adora a Meru. Tem gente aí que adora a Meru. Que bota aí, minha querida. Mas, como eu prometi a vocês que eu vou usar todos os personagens, né? Vambora. Mas você sabe que meus personagens preferidos são o Rachel, o Albert, né? E a nossa amiga Rose, né? A Rose, pra mim, é muito legal também. É uma personagem muito carismática. Por mais que ela seja durona, né? Certo. Vamos passar por aqui. Certo. Chegamos a uma área nova. Beleza, pessoal, vamos continuar aqui então. É um espaço bem grande. Verdade. Imagina o que que isso servia. Kongol sente cheiro de sangue. Sangue? É um espaço grande, parece como um coliseu. É, realmente era. Eu ouvi isso do ancestral. Há muito tempo atrás, isso era um coliseu. Mas não era para lutas regulares que você vence ou perde. Isso era para disputas à morte. Winglies apenas ficavam aproveitando a vista de cima dos lutadores sendo dominados. Humanos, dragões e alguns gigantos.
Sou a descendência daquele tipo de Winglai. O ancestral nos contou que esta é uma mera ruína, não disse? O que aconteceu aqui, aconteceu no passado. Não importa o que, que tristeza haja, não é mais nossa tristeza, não está certo? Não há nada a se preocupar, Meru. Os pecados do passado existem apenas para nos contar, para não repeti-los mais. Anime-se. Vamos focar em seguir em frente. Beleza, pessoal, o caminho aqui é bem fácil, né? Vocês viram aí que tá cheio de teleporte. Vamos tentar só vir aqui, não dá. Vamos aqui. Certo, vamos indo. Cara, agora a história começa a ficar mais clara, né? É o momento em que você tem todos os personagens, né? E começa a descobrir mais sobre os eventos do jogo. E agora nós estamos com todos os personagens com a gente. E agora é o momento de fazer aqueles upgrades essenciais, né? Certo. O que, que é isso aqui? Ah, é um recovery, né? Serve para nos recuperar e aqui tem um save point muito importante. Certo, pessoal, vamos continuando então por aqui. Vamos pegar a batalha provavelmente. Vamos para a próxima batalha então, vamos derrotar mais uns inimigos. A música é muito boa, cara. Temos uns cogumelos aí. A música é envolvente, a música é legal. Certo, vamos. Todos tu. Ixi. Toma. É muito desajeitada ela. Mas acertou, né? Os bichinhos têm uma esquiva alta, né? Pelo jeito. Toma. Toma. 448. Carinha com essa varinha é muito estranho. Toma. Hammerspin. 114. Fraquinho. Vamos lá. Aê. Nossa, Madness Hero é muito ruim, cara. Vamos, vai, vai. Foi. Beleza, batalha vencida. Certo. Muito bem, estamos indo muito bem. Certo. Ganhando mais uma experiênciazinha. Estamos ganhando uma experiência boa. O Albert está próximo de passar nível. Certo, acredito que a gente vai ter um boss logo à frente. Mais à frente um pouco aqui no jogo. Vamos seguindo aqui. Entrando aqui. Certo, vamos ver o que temos agora. Temos 6 teleportes. Vamos começar entrando pelo 6º aqui, ó. 6. Vamos pro 1. 3. 4. 5. Certo. E o 2. Beleza, desceu alguma coisa ali. O que é isso? Certo, pessoal, antes de começar a batalha aqui, nós vamos voltar então, tá? Nós vamos voltar. Certo. E vamos salvar o jogo aqui. Vamos recuperar o life, né? Certo, aqui é um bom lugar para ficar aumentando o nível, né? Vocês podem observar. Vamos seguir em frente. Vambora. Vai ter uma batalhazinha. Vamos seguindo em frente. Vamos voltar lá novamente. Porém, agora, pessoal, nós vamos fazer alguns preparativos. Beleza, pessoal. Para essa batalha aqui, nós vamos procurar levar personagens mais fortes. Vamos botar aqui, ó. Vou botar o Kungol. Tem bastante life. Tá? Ele vai ser bem útil nessa batalha também. Vamos equipá-lo direitinho. Vamos tirar esse aqui dela. E vamos equipar aqui o Kungol para ele ficar mais forte.
aqui, ataque bad, beleza. É, ele vai ser um personagem bem de ataque mesmo. Vamos pra cá e vamos subir por aqui. Tranquilo. Beleza, passando pra cá. Aqui. Certo. É um fim morto. Vamos voltar. Espera, isso é um viragem. E essa ferida deve ser o viragem que matou o Belzac. Você diz que isto é um viragem? O que que vocês estão falando? Isso era uma arma destrutiva de uma antiga lenda que batalhou através da campanha do dragão com os Winglies. E também alguns restantes ainda permanecem. Mas parece totalmente diferente daquele que nós encontramos antes. É um das suas subespécies. E de sua forma isso tem um poder além daqueles que nós vimos. Mas isso não é uma bela vista para ficar olhando. Ela quer se escapar, né? Foi ele uma que matou um dos antigos dragões ou viragem. Vamos pra batalha, cara. Tô usando os personagens mais fortes que nós temos. E bora pra porradaria. Essa é uma batalha que promete, cara. Porque não vai ser nada fácil. Então vambora. Eu não me lembro de ter feito essa batalha, cara. Então, bora lá. Vida sobrando, né? É um jeito de ganhar dele, né? Essa vida vai caindo. 202. O gigante ali tem muito life, né, cara? Vambora. Certo. A gente vai atacar com ele, tá? Isto. Certo. Roll Typhoon. Daqui a pouco a gente vai estar mestre já. Certo. Vamos transformar aqui especial. Muito bem. Tá ótimo. Vamos se transformar aqui em dragão, cara. Essa transformação é muito legal, cara. Eu gosto muito da transformação de dragão, né? Certo? A gente vai deixar o campo... Vai ser mais poderoso pro nosso dragão, né? Que nós temos 4 turnos. Então a gente vai usar tudo que a gente tiver de melhor contra ele. Vou usar Final Burst. Tirar o máximo de dano que eu puder. Bora. Esse bicho aí, ele tem uma média aí de 5 mil de life, né? Então, e ele tem ataques muito poderosos. É muito, muito útil se a gente utilizar a Rose Storm do Albert, né? Essa é a equipe mais poderosa que eu poderia usar, tá? De ataque, não tem igual. 1287, cara. Esse bicho aí vai morrer fácil, hein? Tá, vamos usar um ataque normal aqui do nosso grandalhão. Ih, já errei de primeira. Não tô acostumado a usar ele. Mesmo assim, ele tirou 369, hein, cara. Ele já vai se perder a transformação, mas isso não é um problema. A gente veio porque eu quero que eles sobrevivam. Esse inimigo aí, ele vai jogar uma magia muito forte contra a gente. Certo. Vida sobrando. Eu não quero que ele aconteça isso. Eu quero que ele morra a gente batendo nele, cara. Vamos aumentar a nossa defesa aqui. Certo. Vambora. Vamos eliminar esse bicho aí. Vamos na cara e coragem. Rose Storm. Toma essa. É muito, muito legal. Cara, que capricho que eles fizeram na época, cara. Isso é de PlayStation 1. Se você for imaginar, cara. Já pensaram isso aí com o gráfico atual? Nossa, cara. Certo. 50. Agora ele tá ferrado mesmo. Eu vou detonar esse bicho aí. Só Final Burst na cara.
gasta 30 cada vez. A próxima vez que o Kongol atacar, eu vou tentar aumentar o MP do Dart. Pra ele poder usar cada um desse aí, tira 1200, né? Então vale muito a pena, hein? Final Burst! Começa aí, filhão. Quando ele bate essa asa é muito massa, cara. Muito massa. Certo. Vidas sobrando 8. Tá, agora nós vamos usar. O Gaspless é muito forte, então eu vou usar. Vamos ver quanto é que o Gaspless vai tirar. Tem 100% de dano contra um. Vamos ver quanto é que tira isso aí. É dano mágico, né? Não é dano de ataque. É, pra vocês verem como o forte do... O dragão do Albert é melhor pra ataque. Aqui, ó. Isto. O Kongol usando itemzinho, né? Certo, vamos usar de novo. Vamos usar Final Burst. Vamos apelar. Vambora. O life dele nem ficou amarelo ainda, pô. Final Burst. A gente pode usar 4 vezes, né? Daí vocês imaginem até a gente começar a poder usar 5 vezes. É muito, muito bom, cara. Só que o próximo chefe vai ter uma peculiaridade. Vocês vão ver só. Certo. Por enquanto tá tudo sob controle, né? Esse bicho aí não fez nada demais contra a gente ainda. A gente só tem que estar com pelo menos mais de 1000 de life pro fim da batalha, hein? Tá tudo tranquilo por enquanto. Vidas sobrando 7. Está quase morto. O que que ele vai fazer agora? Isso aí tira dano pra caramba, hein? 81. Certo. Ele quis dizer que ele tava com a metade do life, né? É. Como é que estamos de life? Tá tranquilo. Vamos tentar fazer um perfect, que a primeira ali foi feia, né, cara? Perfect. Beleza. É que, na verdade, o Kongol, ele tem 3 tempos, né? Ele não é que nem os outros, que tem 4, né? É. A Gaspless tirou mais, né? Mas se for pensar, isso aí é mais rápido, né? A magia demora muito, mas tiraria pelo menos 100 de dano a mais. Seria interessante. Vamos ver o que vai acontecer. É, isso. Vai atacando o Dart. Muito bem. Parabéns. Vai levar mais um Final Burst pra ficar esperto. Deveria ter aumentado o SP. Daí eu manteria transformado, mas também... Tá tranquilo. Tá tranquilo. Como a gente tá usando a Madness Hero, a gente pode se transformar bem mais rápido também. Porém, é interessante que a gente transforme o Albert já na próxima rodada. É. Porque daí ele pode usar o Rose Storm de novo. Eu acho, mas usei o Gaspless também, né? É, vai ter que ser nos cálculos. Lembrando que eu tô só atacando a cabeça, que é o lugar principal, hein? Eu vou perder a transformação agora. O campo volta ao normal. Mas a gente arrancou muito life transformado, foi muito bom. Certo, agora é o momento... Seria um bom momento pra mim recuperar. Eu tenho como aumentar o MP? Não, não vai ser não vai ser uma boa ideia. Vamos atacar ele. Se der pra transformar, melhor. Ó, dá 20 aí, 100 pontos por vez. É bom. Eu quero matar ele, cara. Eu não quero que ele morra assim, desse jeito, com... 246... Isso aí, vamos ver se o dano tá reduzido ainda. O dano voltou ao normal. Certo. Vambora. Beleza. Já podemos ficar 2 rodadas transformados. Aí, tá vermelho, hein? Bora. O Dart é tão inútil que mais valia ter usado item com ele, né, cara?
Vida e sobrando 5. Tá. Vamos se transformar de novo. Bora. Ótimo. É muito bom, cara. O Albert agora tá bem rápido. O dano dele é alto. E ele consegue se transformar várias vezes em dragão. Isso é muito bom, cara. Vambora. Bora. Ó, perfect de novo. Vamos tirar uns 500 de dano de novo. Só que eu tenho que estar no final da batalha com mais de 1000 de life. Senão a coisa vai ser feia. Certo. Ó, usou essa habilidade aí que tira 200. 250, tirou do Dart. O Dart, como tá um inútil, ele vai recuperar o life da galera. Vai recuperar bastante, vai valer a pena isso aí. Isso, temos que manter o nosso life bem alto. Bate no Dart, cara, que filha da mãe. Vai lá com o gol. O chefe até que é fácil, né? O chefe não tá sendo difícil, não. Ótimo. Eu quero que ele morra. Vai morrer antes, filhão. Antes das tuas vidas acabarem. Oh, tô profissional. Perdi uma transformação, agora eu fiquei meio mudo, cara. Que de vez em quando passam uns carros aí que eu vou te contar, cara. Moto e carro barulhento pra caramba, né? Caramba. Será que ele vai morrer com Madness Hero inútil? 159. Caramba, é ruim essa habilidade, hein, cara. 135, tá tranquilo por enquanto. Ah, não, cara, eu quero matar ele antes. Isso aí tira dano, hein. Kongol é muito forte pra dano físico, né? Kongol tem que estar com mais de 1000 de life, hein? Tá. Vambora. Toma, seu filho da mãe. Toma. 358. Será que acabou? Não, ainda não. Vamos lá. Pursuit! Tá bom. Ah, é? Tu não vai morrer, não, é? Vamos dar mais um ataque transformado em dragão. É muito legal a transformação do Dart, né, cara? Caramba, é muito massa. Tá ótimo. Beleza. Tenho 20. Explosion e Fire Shot. Será que vai tirar bastante? 50% de dano a mais, né? Ah. Cara, eu vou atacar. Usa o Flame Shot, vamos. É 50% de dano, vamos ver. Mas eu acho que é magia, né? Magia não tira muito. Nossa, é massa, cara. Vamos ver quanto é que vai tirar. Tirou bastante, hein? Gostei, hein? Vai perder a transformação. Não é possível que esse bicho esteja vivo ainda, cara. Já tiramos mais de 5 mil de dano dele. Acho que acabou, hein? É isso que eu tava com medo. Nossa, matou com gol, cara. Ah. Que droga, hein? Coitado com gol. 4 mil de experiência. É, sobrevivemos bem, porém no final deu esse pequeno problema aí, né? Eu imaginei que isso ia acontecer, mas eu não imaginei que ele ia tirar tanto do Kongol, né? Por que viragens acordam em reação a nós? Eu não sei. O ancestral nunca mencionou sobre isso, esta coisa. Então isso significa que eles não estão apenas reagindo a Shanna? Shanna. Eu ainda não sei nada sobre o mistério envolvendo Shanna. Hum.
Não há escolha pra nós, mas seguir em frente. Vamos, vamos. Beleza, pessoal, agora a gente vai voltar, então. Vamos pegar o teletransporte de volta, tá? Vamos voltar pra aquele círculo rosa. Beleza. Vamos pra cá. Certo. Beleza, voltamos pra cá. Certo, muito bem. Vamos descendo aqui. E vamos voltar aqui pra essa região, onde eu quero recuperar o nosso life. Batalha. Beleza, pessoal, deixa eu contar uma coisa pra vocês aqui que eu vi. Nós agora podemos equipar a próxima edition do nosso querido Albert, Gust of Wind Dance. E eu vou testar aqui antes da gente terminar esse vídeo. Então bora pegar uma batalha aqui. Vamos procurar uma batalha. Beleza, encontramos uma batalha. É bem provável, pessoal, que eu vá fazer aquela batalha ali de novo com viragem, né? Porque eu não quero que o Kongol perca essa experiência. Que vai fazer, faz diferença no final, né? Porque são 4 mil pontos de experiência. Então é bem provável que eu faça a batalha de novo para conseguir esses pontos que eu não consegui. Certo, deixa os bichinhos atacarem, não tem problema. Vambora. Vamos tentar aqui, vamos ver se a gente... Não, eu quero ir nesse aqui para não ter erro. Bora. Vamos lá. Tá. Ah, errei, cara. Caramba. Vamos tentar de novo. 77. Vamos nos pequenininhos aqui. Nossa, isso aqui é muito ruim, essa habilidade, cara. Caramba. Madman's Hero é uma porcaria. Deixa ele grandão vir aqui. Morre aí, filho. Pursuit! Até uma vergonha, né? Aqui. Aê. Aê. Nossa, é massa demais. É muito massa, cara. As additions do Albert são muito massa, cara. Tá bom. Batalha vencida. Tranquilo. Acho que não vou fazer não a batalha com de novo, não. Não precisa. Tranquilo, né? Acontece. Infelizmente o Kongol não resistiu lá ao dano mágico daquele bicho. Então, pessoal, espero que vocês tenham curtido. Nós vamos parar por aqui no próximo. Na próximo vídeo tem mais uma batalha, então estejam preparados. Se você curtiu, se você gostou do vídeo, não esqueça do gostei. Se inscreva se você for novo por aqui e ative as notificações através do sininho para não perder nenhum conteúdo novo do canal, pessoal. Muito obrigado de verdade. Fiquem muito bem. Valeu e até o próximo episódio de The Legend of Dragoon. Falou!